Todo mundo que quer ser candidato quer usar as redes sociais para atingir o eleitor, para ganhar votos e etc. Só que assim, eu vejo muita gente errando. E no vídeo de hoje eu separei 4 erros, os erros mais comuns que os candidatos cometem nas redes sociais e que você não pode cometer. E eu vou ensinar como é que você faz do jeito certo. Então, acompanha o vídeo de hoje aí. Mas antes, deixe o seu like, inscreva-se nesse canal, ative o sininho e principalmente comente o vídeo de hoje, porque eu quero ouvir a sua participação e saber se você comete esses erros que eu vou falar no vídeo e se você vai fazer as correções que eu proponho. O primeiro grande erro é: o feed de uma rede social não é um diário de adolescente. Tem muito político que acha que ele tem que postar nas redes sociais onde ele foi, com quem ele esteve, o que que ele falou, de onde ele participou, como se fosse mesmo um diário de uma adolescente, né? Que ela conta pra onde ela foi, os rolês que fez, os amigos que encontrou. E rede social não é pra fazer registro, não é pra falar aquilo que você já fez, não é pra falar aquilo que você, com quem você esteve. É sempre pra projetar o futuro, pra projetar algo para o seu eleitor, para fazer valor, para mostrar os seus valores, para levar a sua narrativa, que sempre projeta o futuro e não o registro do que passou. Então aquele post tradicionalzão, né? Hoje participei de uma reunião importante com o Zé, dono do boteco, que é uma referência no bairro para tratar de assuntos importantes. Isso não é importante, isso não é relevante para as pessoas que estão assistindo. E aí muita gente fala assim: ah, mas eu tenho que postar o Zé. Por que você tem que postar o Zé? Se ele é seu apoiador, se ele tá com você de verdade, é por outras coisas, inclusive até por dinheiro que você tá dando para ele ou por um cargo que prometeu, jamais por um post nas redes sociais. Rede social não é feita para quem tá na foto, não é feita para quem tá no vídeo, é feita para as pessoas que estão assistindo, para as pessoas que estão vendo, para o público que tá do outro lado da tela do celular. Por isso, o primeiro caminho é sempre uma foto natural, espontânea, com sentimento, que a foto já chame atenção, né? Faça o cara parar de rolar a tela para prestar atenção, mas a própria foto já comece a contar uma história, já comece a construir uma narrativa. Então aquela foto posada assim, de barreira, né? Um homem do lado do outro, vou colocar até uns exemplos aí. Isso é ridículo, porque isso já não chama atenção e essa foto já não conta uma história, já não impõe uma narrativa, já não constrói nada. Fora isso, se o evento ou a agenda, ela não tiver nenhuma repercussão na vida das pessoas, ela não for trazer nenhuma mudança efetivamente real e relevante para as pessoas do outro lado da tela, você pode até jogar no Stories, onde o post tem 24 horas de validade, né? Então aquilo é um registro, um real time, um tempo real do que tá acontecendo, tal. Você jogar ali, daqui 24 horas ele some. Agora, você registrar uma agenda em um espaço como é o feed, onde aquilo será eterno, sendo que o post tem validade porque foi só um registro de agenda, então jamais, se for só um registro, coloque no seu feed, porque o seu feed é eterno, é para valores. Mas então, Lucas, se eu vou num evento e assim, eu participei daquele evento, se você só participou, não teve papel relevante, ou se aquele evento, aquela agenda não vai trazer nada de relevante para as pessoas, ou você ainda não achou um personagem ali, a Dona Maria, o seu Zé, que sofreu, que sofre, que precisa de ajuda, ou que está fazendo um trabalho social bonito, que está ajudando outras pessoas, então não tem nenhuma transformação para a vida das pessoas e também não tem uma história. História de motivação, tal, uma história de superação, ou ainda um assunto polêmico que gere debate nas pessoas, isso nem merece ser postado no seu feed. Mas lembrando, é sempre possível você tornar um evento ruim
em um post bom. É o que eu já falei anteriormente. É você focar naquilo que realmente é importante para as pessoas. O que que aquela inauguração, o que que aquele evento, o que que aquela agenda vai promover de mudanças para as pessoas? O que que você vai causar com aquela agenda? Não é com quem você esteve ou onde você esteve que é o foco. É a mudança que aquela ação, que aquela agenda, que aquele evento vai causar na vida das pessoas. Ah, Lucas, mas foi um evento inútil, não vai ter nenhuma transformação. Então ache um personagem, alguém do bairro para falar sobre como aquilo é diferente, sobre como ela foi esquecida pelos políticos, então ela passa por essa dificuldade, por aquela, e tá tudo muito complicado na vida dela, então você resolveu fazer uma vaquinha virtual, uma campanha social para ajudar aquela pessoa. Conte uma história de superação e de motivação de uma pessoa que esteja ali naquela agenda. É claro, com uma boa foto, uma foto emocionada, abraçando, beijando. Não é aquela foto, eu tô aqui, a Dona Maria, uma pessoa muito sofrida. Não, não é isso. É pra você usar a história de uma pessoa pra contar a história de várias. Pra emocionar ou pra motivar as pessoas a seguirem aquele exemplo. Outro erro: se não despertar polêmica, não poste no seu feed. Por quê? Porque político tem um medo da... O cara sempre foi um cara solto, livre, leve e solto. Ele resolve ser candidato, ser político, ele resolve peidar pra dentro. Ele resolve ser uma pessoa que não fala mais de nada. Ele acha que isso é que é ser político, que é simplesmente não dar mais opinião sobre nada, não falar sobre ninguém, não comentar um erro, não ser incisivo, não ser vertical, não ter um posicionamento claro, se é contra, a favor, o que combate, o que defende. Ele acha que é ficar em cima do muro. E é justamente o contrário. Você deve buscar conteúdos para suas redes sociais que despertem polêmica, que despertem debate. Até porque o algoritmo, por exemplo, do Facebook, ele valoriza, ele entrega mais organicamente, ou seja, de graça, conteúdos, posts que tenham mais interações, ou seja, mais comentários, mais curtidas, mais compartilhamentos. E o que gera mais comentários? Por exemplo, algo polêmico, algo controverso, uma opinião vertical em que parte das pessoas vão amar aquilo que você diz e outra parte vai odiar e vai querer te rebater, vai querer falar mal de você, vai querer te responder, e a outra parte vai querer responder. Quanto mais polêmica, mais debates o seu post promove, mas você deve postá-lo em seu feed. Agora, se é um post morno, que não rende debate, que ninguém vai ter a vontade de comentar, não poste. Por isso é tão importante, eu digo sempre, sobre o uso das call to actions, as chamadas para ação, ou seja, você com uma frase curta, direta, de fácil entendimento, fazer o seu público executar uma ação que você queira. Então, às vezes, uma pergunta: o que que você achou disso? Você também concorda? É verdade? Você acha que tem que acontecer não sei o que, não sei o que lá? Isso provoca interações. E como eu disse, o algoritmo do Facebook adora posts com interações, com curtidas, com comentários, com compartilhamentos. Quanto mais o seu post tiver, mais ele será entregue para outras pessoas de maneira orgânica. Então, repito, se for para postar algo que as pessoas não vão te defender ou te xingar, comentar ou compartilhar, indignadas ou felizes, esse post é uma porcaria. Mais um erro comum: não subestime a realidade. Eu vejo muitos políticos que acham que podem importar, né, estratégias. Então o cara acha que ele vai ser candidato a senador, que ele vai ser candidato a presidente. Então ele começa a falar sobre os assuntos de Brasília.
Então, assim, ah, é Bolsonaro, é Lula, é STF, é voto impresso, e ele não fala sobre aquilo que está acontecendo na cidade dele, na região dele, na classe profissional dele. Por exemplo, o cara é sindicalista, ou representa uma classe de trabalhadores, ou uma religião específica, ou um grupo específico da sociedade, e ele não fala o que está acontecendo na cidade dele, só fica falando de Brasília, do Oriente Médio. Isso é subestimar a realidade das pessoas, é subestimar a realidade do seu eleitor, é se desconectar com ele, é sair daquilo que ele está pensando e daquilo que ele está vivendo para fazer outra coisa, para falar de algo que ele não vive, de algo que não faz parte efetivamente do dia a dia dele, de quando ele acorda, de quando ele usa a cidade, de quando ele usa os serviços públicos. Então, assim, é o que eu digo para todo mundo: você pode falar de notícias internacionais, você pode falar sobre Brasília, sobre a política nacional, mas sempre tente trazer a sua opinião e transportar aquele fato para sua realidade, para sua cidade, para sua região, para o seu segmento. Então, aconteceu algo em Brasília relacionado às vacinas, o presidente não comprou vacina, ou comprou vacina e os governadores não estão aplicando, e independente do seu posicionamento, você trazer para sua cidade, você falar: olha, aqui na cidade está acontecendo isso, isso tá errado porque deveria ser assim, assim, assado e tal, eu vou cobrar isso porque isso não pode acontecer e etc. Então, tente sempre não se desconectar daquilo que o seu eleitor está vivendo, porque a partir do momento que ele vê que sua rede é distante e fala de coisas que ele não vive, de coisas que ele não se interessa, ele vai embora e ele perde a conexão com você. Então jamais deixe de pensar naquilo que o seu eleitor, aquelas pessoas que vão votar em você de verdade, não os militantes, a bolha, as pessoas da sua cidade, da sua região, do seu segmento, o que elas acham que é importante na vida delas e o que está sendo relevante naquele momento para a vida delas. E esqueça aquilo que parece importante porque você viu no Jornal Nacional, porque pode não ser importante para o seu público. O último erro, e esse eu vou gravar um vídeo até falando só sobre isso, que é: esqueça a câmera. Os políticos têm uma mania incrível de achar que a câmera é um ponto focal. Então o político, ele vai em um lugar, ele quer posar para a câmera, ele quer olhar para a câmera, ele quer falar com a câmera e só isso. E aí tudo fica antinatural e fica frio e desconecta o seu eleitor de você. É claro que às vezes você precisa gravar um vídeo para falar com a câmera, porque você está tratando de um problema, foi fazer uma visita, uma conquista, tal, e você precisa contar alguma coisa, e você tem que falar olhando para a câmera, porque o cara que vai assistir o vídeo está olhando para você. Então você não está olhando para a câmera, você está olhando para a pessoa que está assistindo. Mas numa foto, ali, para que você precisa posar e olhar para a câmera se você está falando daquele momento, da ação em movimento, que é aquilo que eu falei lá no primeiro erro? Então, uma foto natural. Então, uma dica que eu dou sempre para os políticos é o seguinte: contrate um fotógrafo ou entregue seu celular na mão de alguém e esqueça aquela pessoa. Faça aquilo que você tem que fazer, aquilo que você quer fazer, e em nenhum momento olhe para aquela pessoa. Finge que ela não exista. Sempre quando aquela pessoa estiver de frente, você está desse lado. Quando a pessoa estiver desse lado, você está para esse lado. Por quê? Porque isso vai dar naturalidade, isso vai dar movimento para sua comunicação. Então,
Pare de ser papagaio de pirata. Pare de ser, de pensar que a câmera é o importante para suas redes sociais. O importante é aquilo que a câmera capta, que é a sua naturalidade, que é aquilo que é espontâneo, que é aquilo que vai te conectar com o eleitor. Outra coisa também desse do esqueça a câmera: o político quer aparecer em tudo. Então ele vai num bairro, ele acha que para ele fazer conteúdo, só ele tem que aparecer, só ele tem que falar, só ele tem que explicar, só ele tem que fazer tudo, como se ele fosse a estrela única de um monólogo. Não é muito importante, às vezes muito mais do que você aparecer, você colocar personagens, colocar depoimentos, colocar histórias de outras pessoas no seu vídeo, fotos de outras pessoas nas suas fotos, imagens de outras pessoas nas suas fotos. Cobrir, por exemplo, o que fala que é off, né? É você narrar e não tá aparecendo a sua cara, tá aparecendo a imagem do buraco, do bairro destruído, do posto de saúde com fila. Isso é muito mais impactante do que você assim, olha, bababá, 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 olhando pra câmera. Isso é muito ruim. Então, esse é um erro assim que eu vejo sempre, que eu tenho certeza que você vai deixar de cometer depois de assistir esse vídeo. Por favor, esqueça a câmera. Foi isso, gente. Eu pontuei aqui 4 erros comuns que políticos ou candidatos ou pessoas que querem ser políticas ou querem ser candidatas cometem nas redes sociais. Eu espero que você tenha aprendido, eu espero que você tenha gostado aí dos exemplos que eu coloquei, eu espero que você agora corrija isso e pare com essa história, pare com esses erros e que você possa melhorar ainda mais sua comunicação e seu marketing político. Para isso, eu peço que você se inscreva no canal, deixe sua curtida, deixe seu comentário para que você receba e acompanhe novos vídeos, para que você seja avisado de novas aulas como essa e você possa evoluir ainda mais gratuitamente sobre marketing político e política. Muito obrigado por você estar aqui mais uma vez e tchau!